Salve, salve, pessoal, Rio Show Week está na área e no programa de hoje nós vamos responder uma pergunta que muito aquarista já se fez. Afinal, existe algum peixe onde vive safe? Tá bom, eu sei que vocês querem logo saber a resposta, mas vamos com calma, vamos seguir as nossas rotinas. Gelicantos são peixes que não ficam nem tão grandes quanto outros anjos, como pomacantos ou lacantes, e nem tão pequenos quanto os centropigos. Então são peixes de tamanho médio. Em geral, um Gelicanthus Lamarck na natureza vai atingir até os seus 25 centímetros, enquanto em aquários ele vai parar na casa dos 18 até 20 centímetros. Gelicanthus são peixes que habitam uma coluna d'água acima do recife de coral, em profundidades que vão dos 10 até os 50 metros. O comportamento habitual deles é ficar nadando ali acima da coluna d'água e, em caso de algum predador ele se torna mais assustado, ele vai nadar rapidamente. Ele evita descer, não é um peixe que se intoca, como por exemplo os centropigos. O anjo Lamarck é um hermafrodita sequencial protogínico, ou seja, todos nascem fêmeas e os maiores se transformam em machos. Na natureza, eles vivem em pequenos haréns que vão de 2 a 6 fêmeas para cada macho que defende o seu território. Gelicanthus são planctívoros, isso mesmo. Corais, esponjas, outros invertebrados sésseis não fazem parte da dieta habitual do Gelicanthus. Ele costuma ficar na coluna d'água alimentando-se principalmente de ovos de peixes, diatomáceas, pequenos crustáceos ou larvas de outros animais que ficam flutuando ali no plâncton. Em aquários, como ocorre com outros animais planctívoros, os Gelicanthus devem ser alimentados várias vezes ao dia, com um mix de alimentos tanto para carnívoros quanto para herbívoros. E, idealmente, devem receber também alimentos congelados, como plâncton congelado, mísseis congelados, artemia congelada ou camarão picado pequenininho. Gelicanthus são peixes relativamente pacíficos, mas cuidado, eles podem agredir outros peixes planctívoros que também ficam na coluna d'água, que sejam menores e menos agressivos, como por exemplo crômis, ântias, wrasses ou alguns outros animais desse pequeno porte. Então cuidado, por exemplo um firefish pode levantar voo ou ser agredido por um Lamarck. Lembram que eu falei que o Lamarck é um hermafrodita sequencial protogínico e que ele vive em harens? Toda vez que um peixe vive em harém, quer dizer que você só pode ter um macho por aquário. Se você tiver mais de um macho, eles vão brigar pelo território. Com relação a corais e outros invertebrados, os anjos do gênero Gelicanthus são sim considerados reef safe. Ou seja, o Lamarck é uma bela adição para um recife de coral na sua casa. Mas eu aposto que logo logo vai aparecer alguém nos comentários aqui embaixo falando: ah, mas eu já vi um Gelicanthus beliscar coral. E ele não vai estar mentindo, isso é verdade. O Gelicanthus é um peixe que precisa ser alimentado várias vezes ao dia e com uma dieta bem diversificada. Um Gelicanthus mal nutrido pode sim beliscar corais, principalmente corais mais carnudos, LPS, como bales, colimia. Isso acontece, em geral, com quase todo peixe que a gente costuma chamar de reef safe, com anjos e até mesmo com palhaços, que a gente já viu beliscar. Literalmente, uma palhaçada, né? Por serem peixes de tamanho intermediário, o tamanho de um aquário para um Gelicanthus vai oscilar entre 300 e, idealmente, em torno de 500 litros. E precisa de muito espaço para ele nadar, e espaço a meia água, uma vez que ele não fica no meio dos corais. Ele prefere nadar na parte mais livre, na parte mais aberta do seu aquário. Ah, e Gelicanthus gosta de muita circulação, então capricha na circulação para o seu peixe. O Lamarck é um peixe considerado relativamente resistente, ou seja, ele pode inclusive ser indicado para aquaristas novatos. Formar um cardume de anjos do gênero Gelicanthus é relativamente simples. Isso porque eles têm uma diferenciação entre o macho e a fêmea, o que na ciência é conhecido como dimorfismo sexual. Então você consegue ver, por exemplo, nessa foto, a diferença entre o Lamarck macho e a fêmea. Ah, mas se você tiver alguma dúvida lá na hora, você não tiver muita certeza se tem um macho ou uma fêmea, pode comprar duas fêmeas, porque como a gente já falou, a fêmea maior vai crescer e vai se transformar em macho. Vamos então à nossa ficha Reef Show com as características do Gelicanthus Lamarck. Em uma escala que vai de 0 a 5, a gente classifica assim. Beleza, 3. Não é o mais bonito dos anjos, mas tem lá o seu charme e o preço é mais acessível. Dificuldade, 2. Agressividade, 3. Custo-benefício,
4. Recomendados para nanos? Não. Reef safe? Sim. Finalmente nós temos um anjo reef safe. E recomendado pelo Reef Show? Com certeza. Bom pessoal, tá aí então a nossa resposta. Existe sim um peixe anjo reef safe. Aliás, vários, aqueles do gênero Genicanthus. E nos próximos episódios nós vamos falar sobre outras espécies. Mas se você é da turma que gosta de centropigos, de peixes não tão seguros, checa no card que a gente colocou agora no final do programa o nosso wiki a respeito do centropig lorícola, o famoso Flame Angel. E por último, não esquece a nossa rotina. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para ser notificado quando sair algum vídeo novo. No mais, um grande abraço e até o próximo Reef Show Week.